Temos um furo aqui em primeira mão. Segura aí, Misael, que o Janones acabou de mandar aqui, acabou de mandar o arquivo, falou: dá agora esse furo de reportagem. Ninguém tem ainda a decisão. Primeiro, olha a representação. Ele falou: eu quero que vocês falem desse item. Desse item. O Bolsonaro falou que eu estou causando danos psicológicos a ele. Olha só. Essa é a representação em primeira mão. Não saiu em lugar nenhum. É a representação. Tá? Que o Bolsonaro e o governo fizeram contra o Janones. Está aqui, ó, partes, coligação pelo Bem do Brasil, André Luiz Gar Gaspar Janones e o Procurador-Geral Eleitoral Fiscal da Lei. Então vamos lá. Bota o item 12, que o Janones pediu para a gente falar. Olha isso. Aliás, importante destacar que é absolutamente indecoroso o motivo por detrás dessa responsável informação sabidamente falsa divulgada pelo representado. Com efeito. Não há qualquer dúvida de que a tentativa de relacionar o senhor Roberto Jefferson após o evento criminoso ocorrido na data de hoje, a, condena a coordenação da campanha do presidente Jair Bolsonaro, bem como dizer que o presidente apoiaria o ato criminoso contra a Polícia Federal, não passa de uma lastimável estratégia de indução de efeitos psicológicos negativos sobre o candidato à reeleição. Bolsonaro está reclamando que o Janones... Está causando a campanha do Bolsonaro danos psicológicos a Bolsonaro. Meus amigos, não é um filme de ficção, não é uma distopia, não é uma realidade fantástica. É o Brasil insano de Bolsonaro que a gente vai dar fim no próximo dia 30. Bo a campanha de Bolsonaro pediu para censurar Janones porque isso está causando danos psicológicos a Bolsonaro. Eu vou repetir a maluquice. A campanha de Bolsonaro pediu para censurar Jadonis, entre outros motivos, porque isso está causando danos psicológicos a Bolsonaro. Vai quem aguenta.